Minuto Saúde. E a vacinação contra a Covid-19 continua pelo Brasil. Vamos ver os números aqui no telão? Olha, até agora, no total, foram distribuídas 233 milhões e 265 mil doses de vacina. As doses aplicadas somam 192 milhões e 965 mil. 130 milhões, 767 mil pessoas tomaram aí a primeira dose da vacina e o número de brasileiros que tomaram a segunda dose ou vacina de dose única ultrapassa 62 milhões, 197 mil.